aí, colegas, eu sou o Biscoito e bom, galera, dizendo pra vocês outro vídeo novo. E bom, pessoal, hoje uma novidadezinha bem daorinha, na minha opinião, e é muito boa ela, cara, meu Deus do céu, finalmente, depois de muitos anos. Cara, se você tem um sonho, nunca desista, só te falo isso. Tipo, eu ter conseguido isso pra mim é uma conquista muito grande, porque antigamente eu queria muito ter um mouse da Razer, mas infelizmente eu nunca tinha conseguido, até há uns 2 dias atrás, na verdade um dia atrás que chegou agora. E eu tô com um mouse novo, cara, esse mouse aí que tá aparecendo na tela aí pra vocês. Sério, eu tô muito feliz por causa que, tipo, agora que eu vou melhorar mais ainda nas pontes, cara. Porque agora você vai ver o que é realmente um deus das pontes, mano. E, tipo, galera, eu comprei basicamente esse mouse pra fazer mais ponte mais rápido. Na real foi praticamente pra isso mesmo, fazer tap click. E eu acho que vou melhorar bem mais do que eu já tava jogando. Então, tipo, acho que compensou bastante eu ter comprado esse mouse aqui. E galera, é o seguinte, mano, deixa o like se você não deixou, beleza? Se inscreve nesse canal e ativa esse maldito sino aí pra lembrar os inscritos, por causa que, né, já faz uma semana que eu postei um vídeo e ele lembrou pros inscritos hoje no Twitter, ele mandou pra mim no Twitter, eu fiquei bem, legal, YouTube. Obrigado por acabar com meus vídeos e meus feedbacks, meus likes e meus dinheiros e acabou tudo, entendeu? Mas galera, tô falando sério agora, se inscreve no canal, beleza? Deixa o like se você não deixou e, cara, vamos ver hoje como que eu vou jogar com essa parada aqui desse mouse, mano. Espero que eu consiga jogar bem na real. Eu quero ver se consigo fazer umas pontes melhores, algo assim, né? Então, bora lá pras partidas. Olha, galera, já vai começar aqui, então vamos lá, vamos dar uma olhadinha aqui nos kits, vamos jogar com o kit guerreiro aqui. Vamos ver como que eu vou me sair, eu não sei, essa aqui é a primeira partida que eu tô fazendo com esse mouse. Então pode ser que eu jogue bem, pode ser que eu jogue mal, vamos ver como que vai sair umas pontes aqui, né? Vamos ver se eu tô conseguindo fazer um type clickzinho da hora aqui, né? Vai que, né, de repente... Ah, não tô sabendo acertar os cliques, tá. Acontece, acho que eu tenho que regular o DPI depois, mas tá, beleza, vamos ver aqui. Cara, esse mouse é muito grande, tá ligado? Eu não tô acostumado a jogar com mouse assim. Então, nossa, o clique dele é muito bizarro. Eu não tô conseguindo fazer jitter. Nossa, o cara tomou uns combos tão fácil assim. Nossa, já me sinto melhor com esse mouse, tô falando sério. Ah, sério, o cara tá com o bloco na minha cara? Ah, amigão, você fez isso... Mano, cadê você? O cara pegou o enderpeel e foi pro meio, safado. Voltou pra ilha. Nossa, ele voltou pra ilha. Tá, deixa eu pegar esse arco aqui, ó. Agora eu vou fuzilar esse cara aqui, porque ele também deixou esse peitoral aqui. Mano, nunca drope alguma coisa assim, tá ligado? É, mas só que ele vai matar agora porque... Mano, você não vai matar, você não vai matar. Sabe por quê? Porque eu tenho o mouse da Razer! Você não, tá ligado? Tô zoando, mas eu acabei... Hack! Ai, mano, é hoje... Mano, é 2018 que eu vou ser considerado a lenda desse jogo, mano. Tipo, mais do que eu já sou, tá ligado? Nem se acha. Mas tá, beleza. Mano, eu não sei quantos CPs eu tô fazendo, mas só que tá engraçado jogar com isso. Meu, eu não quero peitar aquele cara ali, por causa que eu tô com pouca vida, entendeu? Se eu peitar ele... Mano, é a primeira partida com esse mouse e não boto fé que eu vou ganhar, sério. Tipo, já se... Nossa, mano... Cara, deixa o like, sério, tô falando sério. Meu, ah, não. Por que que os caras vão começar com o sangue de BR, cara? Olha lá. Nossa, eu tenho que... Do que eu tenho de bom no com esse mouse, eu tenho de ruim no arco. Olha isso! Ah, vai se ferrar, mano. Eu desisto dessa vida. Não, ó, eu tenho só 30 segundos de speed e o cara vai fazer eu perder meu tempo assim. Mano, bem bater PVP ao menos. Já que você é bom, mano. Nossa, ó. Deu aquela travada ali, ó. Nossa, ó. Ah, acho que agora eu morri. Acho que agora eu morri. Acho que agora eu... Não! Cleaner! Ah, não! Olha, é o mesmo mapa, espero que eu não ache outro cleaner de novo que me mate no final assim. E eu vou ter só umas pontezinhas aqui agora com esse mouse, né? Vamos lá, vamos ver se vai dar certo. Cara, nossa, tap... Nossa, é muito bom, tipo... Muito boa a sensação desse mouse, sério. Eu nunca tive... Que nem eu falei, eu nunca tive um mouse assim. A pegada dele é mó boa, porque... Sério, não tem explicação, é outro nível quando você joga com um mouse decente assim, tá ligado? Tá, deixa eu vir aqui pro lado aqui bem rapidinho. Mano, sério, é esse ano, cara, que eu... Nossa, eu vou melhorar muito... Mano, eu prometo que se eu continuar, tipo, com esse mouse, eu vou melhorar cada vez mais no PvP, tipo, habilidade, pontos, essas paradas. Sério, eu prometo que eu vou melhorar cada vez mais. Tá, deixa eu vir aqui. Ó, mano, o Jitter ainda não tá saindo por causa que o clique ainda tá meio duro, sei lá. Eu não curti muito isso dele, por enquanto. Mas isso é temporário, que nem, né, tá falando. Deixa eu trocar isso por isso. Agora tem que ir lá em cima e eu tenho que tentar pegar agora uma maçã ou alguma carne, uma comida, alguma coisa pra me alimentar, porque eu estou passando fome. Tá, já consegui isso que eu precisava. Mano, ó, a primeira vez rushando com o mouse da Razer, mano. Acho que vai ser até esse o título, mano. Não sei ainda, cara.
Nossa, olha esse cara aqui, ó. Mano, sério, esses mouses te dá poderes, na real. Caramba, mano. Como que eu joguei sem isso durante tanto esse tempo? Olha isso! Tá, beleza. Ah, sério isso? Tchau. Olha, quer ver, ó. Mano, esse cara não vai... Ah, quer saber? Me estressei. Tchau. Tá, tenho mais três por enquanto. Essa é a primeira win com esse mouse, mano. Sério. Essa aqui, tipo, eu tô achando bizarro fazer butterfly nele. Tá, mas só que dá suave. Tipo, dá suave também. Deixa eu tentar fazer uma ponte aqui com tap. Nossa, chegou esse cara aqui, bem rápido. Nossa, o cara lagou, sei lá. O cara vai meter o pé. Mano, eu vou fazer o seguinte. Eu vou lá atrás daquele cara lá. Ah, não, sério isso? Tá, ele parece que ele acabou morrendo. Nossa, ou ele acabou matando o outro que tava ali no meio, não sei, não tenho certeza. Mas eu vou comer isso aqui pra mim acabar não passando fome. Deixa eu ver, eu tenho um arco? Tenho. Já que eu não tenho mais flechas, ao menos eu vou poder... Nossa, esse cara vai ser muito chato. Tá, vamos vir aqui nele. Nossa, o cara não acertou um hit ainda. Mano, esse mouse te dá poderes místicos, é muito bom ele, caramba! Olha, agora o mapa vila, a gente vai ter que arrumar uma speedzinha aqui pra gente tentar ir pro meio, por causa que senão vai acabar complicando, porque aqui o mapa é muito longo, entendeu? E os caras... Nossa, ainda bem. Nossa, eu dei sorte, ainda bem. Ainda bem que tinha isso aqui. Agora eu consigo vir pro meio aqui bem rapidinho. Mas só que ainda assim a minha ponte tá lenta. Beleza. Mano, quer saber? Eu vou puxar a ponte até... É. Meu. Lagada. Run. Agora eu vou pegar o baú aqui. Quero pra mim ter pego aquela hora. Come maçãzinha. Aqui. Joga, drop isso aqui. Beleza. Arco aqui e tá GG. Tá, vamos vir aqui e vamos fazer o seguinte. Esse cara aqui. Tá, vamos dar mais uns tapinhas nele. Às vezes a gente leva ele. Ah não, por que você vai correr? Ah, agora que você tá aqui, morre. Me dá o peito, só quero o peito. Aí, nice. Tá, deixa eu pegar esse peitoral aqui. Só falta a botinha. E tá safe. Acho que eu vou jogar com esse arco aqui, ó. E aí, cara, você vai fazer ponte? O cara mano vindo na fé ali. Deixa eu matar ele logo. Ai, pro meu... Ah, eu sabia que ele ia morrer. Tá, agora morre. Se você sobreviver, você é uma lenda. Tá. Agora bora testar o meu estilo novo de PvP. Mano, agora é a hora de eu testar um estilo novo que eu tava querendo fazer. Ah, eu tô errando. Errei o projétil. Tá, nice. Tá, por enquanto tá suave. Morreu. Opa, matei. Só tenho mais um. GG. Tá, deixa eu ver aqui, só falta a botinha, tranquilo. Tá, e o último tá vindo pra... É, ele caiu no Void, se não me engano. Acho que ele morreu. Ganhamos, que sorte. Já entrei na partida aqui, então vamos lá, né? Eu não sei qual mapa que vai ser, qual mapa caiu. Nossa, esse mapa mesmo, caramba. Vamos lá, então. Deixa eu ver aqui. Eu quero ver se eu tenho alguma... Estou usando habilidade aqui, agilidade nos pés. Não, é só que se eu fosse uma telinha mesmo, usava Firework, mas não vou. Mas beleza, tá, vamos pegar aqui. Tá, a armadura tá pro lado de cá. Tem duas partes de Dima, cara. Que OP. Tá, deixa eu vir pra cá. Nice. E acho que a maioria do pessoal mesmo acaba pedindo pra mim gravar vídeos com facecam. E só mais uma coisa. Eu tô com quase 100 mil inscritos e muita, mas muita gente pede. Tipo, todo mundo fala assim, você é um dos únicos youtubers que nunca mostrou o rosto, seu star. É mais o que já me chamam, né? Mas faz parte. Mas, né, tudo legal. Tá, deixa eu pegar aqui esses ovinhos. Deixa eu ver, não tem nada pra cá. Mano, eu vou fazer essa pontezinha raiz mesmo. Porque, né, é legal. Deixa eu vir pra cá, deixa eu vir aqui no meio, o que que tem. Botinha já tenho. Capacete ainda não. Nossa, eu vou ficar com 12 maçãs. Comi duas, com quantas eu fiquei? Resposta nos comentários.
Eu vou ter certeza que eu vou acabar esquecendo o que eu pedi pra vocês comentarem, daí vocês vão ficar falando algum número e... Eu vou falar, que diabo que eu falei no vídeo? Tá, deixa eu matar esse cara aqui. Já foi. Eu não tô me sentindo mais, sei lá, tipo, melhor, tá ligado? Jogando nesse estilo. Ah, mano, meu. Eu vou te afastar, eu vou te tirar daí, quer ver? Rapidinho. Ai, ai, tchau. Nossa, imagina ainda certo, tipo, ele no ar. Easy. Ah, easy é você, você que não soube jogar, jogou burro. Tá, deixa eu vir aqui, ó. Estilo de ponte nova. Ah, putz, eu não fiz isso. Jeff? Ó. Mano, não sei como que eu sobreviver a isso, né, mas... Tá na hora de treinar umas pontezinhas. Jogar umas Ender Pills. Eu tô com vontade de... Calma aí, já o cara já sabe que eu tô aqui? Deixa eu colocar esse peitoral aqui. E o Lotus não tem picareta, mano. Isso é o mais da hora do Lotus. Posso fazer uma jogada assim, ó. Calma. Mano, isso foi a maior burrice que você fez na tua vida, velho. Pior coisa que tem, você vir pra ser de um Fujima assim. Mas ele quer saber que eu tava Fujima, tá ligado? Mas galera, foi esse o vídeo, espero que vocês tenham gostado. É um vídeo um pouquinho... Já fazia tempo que eu não comprava um mouse novo. Três semanas, tá ligado? Tô brincando, já faz uns dois meses. Mas só que tipo, eu comprei esse mouse aqui pra mim poder tentar melhorar na real. Que eu queria fazer ponte com tap click. Mas né, vamos ver como que vai ser com o tempo. Talvez eu acabe nem aprendendo a fazer isso, entendeu? Mas espero que vocês deixem um like aí, beleza? Se inscreva no canal se já novo. Mano, bora pegar 100k. É isso aí, basicamente, o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. É isso aí, falou e fui!